Olá, meus irmãos, graça e paz. Pastor Olavo Amaral, seja muito bem-vindo aqui ao meu canal e eu louvo a Deus pela vida de todos que já são inscritos e aqueles que vão se inscrever, vão se deparar com o meu canal de manhã, tarde e à noite. Que Deus abençoe, que Deus multiplique. Seja muito bem-vindo aqui, porque eu só tenho que ser grato a Deus por todos que estão aqui. Não vamos perder tempo. Eu quero te trazer aqui uma revelação que a pastora Neuza Etioca, isso mesmo, ela era uma pregadora renomada, uma pastora muito conhecida, tanto no Brasil como fora do Brasil, e ela veio a falecer no ano agora de 2024, por um quadro de pneumonia. Só que ela deixa um alerta, ela deixou um alerta antes de falecer. Ela entrega algo para a nação brasileira. E eu gostaria que você prestasse bem atenção e depois você deixe aqui nos comentários o que você achou de tudo isso que ela fala e desse conteúdo. Respeito a sua opinião se você não concordar, tá bom? Mas eu peço para que deixe também comentários educados aqui, porque se não for educado, eu vou lá, bloqueio, excluo e fica falando para o espaço, tá bom? Vou deixar os créditos para o canal Adoradores na Net, um canal abençoado. O link deles vai estar aqui na descrição. Se inscreva, compartilhe, faça parte desse canal também. Você precisa de uma renda extra no teu orçamento? Eu te convido para que você venha no primeiro comentário aqui desse vídeo. Vai ter um link fixado. Chame a irmã Ana Garcia, ela tem uma mentoria ótima que de 100 a 600 reais ao dia, em 24 horas você pode fazer esse serviço na sua casa, com a sua internet e com o seu celular. Vai depender da sua disposição. O não você já tem. Procure o sim. Se você ver que é favorável, você vai entrar na lista daqueles que já estão sendo abençoados. Vai aqui no primeiro comentário, vai ter um link fixado. Chama a irmã Ana Garcia. Eu convido você para poder ser um parceiro do meu ministério. A plataforma não está entregando os nossos conteúdos, então eu estou levantando os semeadores da boa semente. É a semente que Deus tocar no teu coração, R$1, R$2. Aqui no canal tem como você ser um mantenedor do meu canal por mês, R$4,99 ou R$14,99 por mês. É um valor simbólico. Isso vai ajudar muito, vai fazer a diferença. Tem pessoas que mandam até ir trabalhar, mas eu trabalho faz 27 anos como funcionário público. O que eu peço é uma semente para o canal, para manter o canal, para o meu ministério. E do resto, Deus vai te abençoar, tá bom? Se você não puder, fique em paz. A chave Pix está aqui embaixo no vídeo e também na descrição. Ou você pode ser um mantenedor do canal por R$4,99. Ou R$14,99, é só apertar aqui o botão que está embaixo do vídeo. Preste bem atenção. Esta pastora deixou claro antes dela partir para o Senhor. Eu acredito sim. Tem pessoas que não acreditam. Respeito. Preste bem atenção o recado que ela deixa. Nós temos vivido os últimos 10, 12 anos ou mais de profecia. Deus falando sobre o grande avivamento que ele faria nesse lugar. A transformação da nação que ele faria neste lugar. Transformação de cidades. Mudanças que ele traria. Verdade ou não é? Ah, eu quero ouvir. Verdade ou não é? Amém? Você crê? E por que que aparentemente a coisa está pior? Irmãos, eu quero ouvir Deus, quero obedecer a Deus, mas nós temos que abrir os nossos olhos para ver o que está acontecendo nessa nação. Aqueles que estão no poder têm um projeto, têm um programa. Você sabia? E eles não vão desistir facilmente do seu programa e do seu projeto. Eles querem transformar o Brasil para uma outra coisa. Não uma nação de avivamento,
Porque esse projeto saiu do inferno. Mas Deus tem o seu projeto para nós. Agora nós temos que ouvir direito e verdadeiramente dizer: Senhor, eu estou pronto para te obedecer. Vocês sabem que aqueles que estão no poder têm um projeto, não sabe? Vocês sabem qual o projeto, não sabe? Transformar essa nação numa coisa que não é Brasil. Mas irmãos, nós temos que ouvir Deus. Nós temos que ouvir Deus. Nós temos que enxergar qual é a nossa realidade. Entende, irmãos? Por quê que eu estou falando isto? Porque a solução de todas estas coisas que eu estou falando, rapidamente, não está na mão do presidente, nem na mão do Senado. Claro que eles têm a sua parte. Eu vou explicar. Eu creio que vocês já sabem disso. Dos deputados, da polícia, nem da Polícia Federal, nem da FBI, porque a solução de certas coisas está no meio do povo de Deus, está na tua mão. Mas você tem que se posicionar. Você vai sair daqui com um programa de intercessão, arrependimento por esta nação. Irmão, nós estamos ouvindo muitas profecias desde 15 anos atrás, 17, 18 anos atrás, mas olha só. Agora chega Cindy Jacobs, que é uma mulher que tem acompanhado a nossa história, a nossa trajetória, a história do Brasil, e tudo que ela disse verdadeiramente começou a acontecer. Estão me ouvindo? Já há muitos anos atrás. E aí ele diz assim: Deus está dizendo que Ele vai nos dar, vai abrir uma janela de oportunidade. E Ele vai derrotar o principado da corrupção. É o que nós queremos. Temos orado e jejuado para isso. Vai derrotar o principado da corrupção e da miséria. Porque onde há corrupção, há miséria também. Vocês estão me ouvindo? Sabe o que ela falou? Por isso mesmo, irmãos, o Brasil tem que clamar dia e noite, noite e dia, por essa transformação. Ah, então, grupo de intercessão que se vire. É você que tem que fazer isso. Sou eu que tenho que fazer isso. Vocês estão entendendo? Nós temos que ficar grávidos, obcecados por algo de extraordinário que Deus quer, que é a derrubada do principado de corrupção, derrubada do principado da miséria. Vocês estão me ouvindo, irmãos? Amém? Nunca esqueça que a profecia, a palavra profética é sempre condicional. Estão me ouvindo? Alguém chega e pode dizer assim: escuta, mas Deus não prometeu que ia sarar nossa terra? Só que sarar nossa terra é o final de um longo, que todos vocês conhecem. Já ouviram 20 mil vezes sobre esse versículo. Se o povo que se chama pelo meu nome. Onde é que está o povo que se chama pelo nome dele? Amém. Se o povo que se chama pelo meu nome. Ele não falou do presidente, não falou dos governadores, não falou dos vereadores, nem dos deputados, nem dos senadores, nem da polícia. Ele disse: se o povo que se chama pelo meu nome se humilhar. Se humilhar. Se converter dos seus maus caminhos. Misericórdia, quer dizer que o povo que se chama pelo nome dele tem coisa errada, né? Ah, eu estou assustada, você pode dizer, mas irmãos, nós estamos assustados. Porque o povo que se chama pelo nome dele está numa situação tão vergonhosa, que às vezes nós falamos assim: misericórdia, afinal, estamos na igreja ou estamos fora da igreja? Compreende? O Egito está aqui dentro. Trouxemos o Egito quando atravessamos a fronteira do Egito para a Terra Prometida.
E nós não mandamos embora aqueles sinais, resquícios do Egito, a nossa carne. Entende? Então, se nós se humilhar, orar e converter-se dos seus maus caminhos. Então, nós temos que começar. Tudo bem? Não é? Ele disse, ele ouvirá dos céus e sarará a nossa terra. O que está acontecendo? O inimigo está entrando no nosso meio para dominar, controlar e ter toda poder e controle e autoridade sobre as nossas vidas. E nós perdemos a nossa autoridade diante do mundo. Vocês estão entendendo, irmãos? Não é? E eu não estou falando isso aqui para dizer, está vendo, nós não prestamos, não é isso não. Nós temos um Deus maravilhoso. Eu sei que a tua vida já foi transformada em muitos aspectos, mas nós vamos ter que fazer mais, em nome de Jesus. E lembra, mais 2 anos de estreito. Nós, para chegarmos àquele outro lado, onde verdadeiramente veremos alguma coisa acontecendo, nós vamos nos submeter a esse lugar estreito, que é o lugar de confissão, de arrependimento, de transformação e de posicionamento. Tudo aquilo que você já sabe que deveria abandonar, que ainda não abandonou, ou tudo aquilo que você não conseguiu vencer, agora você vai ter que tomar uma posição e fazer. Vocês estão entendendo? Em nome de Jesus. Amém? Porque, irmãos, você não foi chamado o reino de sacerdotes? Nós não somos reino de sacerdotes? Amém? Quem é sacerdote aqui? Levanta a mão. Isso mesmo, você é sacerdote. Sacerdote diante de quem? Escuta, em favor de quem? Hein? Espera aí. Sacerdote trabalha para Deus em favor de quem? Povo. Onde está esse povo? Por quem você vai trabalhar? É o povo da igreja? Povo da igreja? Não. Você é sacerdote para intermediar entre você, entre Deus e o mundo. Diga, eu sou sacerdote. Eu fui chamado por Deus para desenvolver o papel sacerdotal. E eu quero desempenhar esse papel entre o Senhor e o mundo. O mundo precisa da minha oração. O mundo precisa da minha intercessão. Não é a igreja. A igreja sou eu. A igreja precisa de santificação, mas o mundo precisa da minha intercessão, da minha oração. Tudo bem? O mundo precisa das suas lágrimas, irmãos. Aleluia! Para você hoje estar sentado aqui, alguém orou, alguém chorou, alguém fez jejum, né? Agora nós vamos ter que fazer isso com o povo do lado de fora. Para que verdadeiramente o Brasil seja visitado de maneira extraordinária. Muito bem, meus irmãos, vocês assistiram. Agora eu gostaria de saber da sua opinião. Deixa o teu joia, deixa o teu like, que é muito importante para o canal. Quando você faz isso, o logaritmo do YouTube, ele é impulsionado para poder entregar para mais pessoas. E eu preciso que você compartilhe. Eu preciso que você deixe o teu like. Desta forma, eu tenho certeza que Deus vai te abençoar também. Tudo que você colocar as tuas mãos, abençoado será. Me siga no Instagram, Olavo Amaral. E até o próximo conteúdo. Até o próximo vídeo. Fiquem todos na mais perfeita e gloriosa paz do Senhor e Salvador, Jesus Cristo.